Boa noite a todos e a todas. Estamos dando continuidade à nossa quarta temporada de lives da Cátedra Intercom em Comunicação e Informação, José Marques de Melo. Hoje é dia 10 de maio de 2022 e nós vamos realizar o sétimo encontro. Essa quarta temporada tem um total de 21 lives. Nós começamos esse projeto no dia 19 de abril e vamos seguir até o dia 28 de junho, sempre com a participação dos grupos de pesquisa da Intercom, que se matricularam, que se inscreveram para fazer parte desse conjunto de lives, que, como eu disse, está na quarta temporada. As lives nasceram durante a pandemia, no ano de 2020, naquele momento que nós passávamos ali pela fase inicial da pandemia, o distanciamento social, e surgiu então como uma ideia de atividades a serem realizadas enquanto os encontros presenciais não eram possíveis. As lives viraram um sucesso, tiveram muita adesão dos grupos de pesquisa e se tornaram parte do calendário oficial de atividades da Cátedra Intercom em Comunicação e Informação, José Marques de Melo. Eu sou o professor Rodrigo Gabriotti, sou diretor adjunto de projetos da Intercom e, juntamente com a professora Sônia Jacone, diretora de projetos da Intercom, e Nair Prata, diretora científica da Intercom, estamos à frente desse projeto da quarta temporada de lives Intercom 2022. Para a gente relembrar todas as edições das lives, nós temos alguns projetos derivados e neste ano nós temos três projetos derivados. Então, o primeiro projeto que nós temos é a colocação desta live depois no canal da Intercom no YouTube. Então, daqui a alguns dias, essa live de hoje já vai para esse canal e as pessoas podem consultar. Então, ele se torna aí um material de consulta que pode ser usado nas aulas, que pode ser usado para referência de artigos, enfim, para aquilo que as pessoas, não só do grupo, mas os pesquisadores em comunicação de um modo geral, queiram fazer o uso desta live a partir do canal do YouTube da Intercom. Um outro produto que nós temos derivado das lives, e que já é uma parceria que vem sendo realizada há algum tempo dentro desse calendário, é a transformação da live num podcast. Então, nós temos uma parceria com o Papo Jor, da Universidade Federal do Ceará, e depois eles pegam esse material, eles pegam a live de hoje e fazem uma transformação, uma adaptação na linguagem de podcast. Então, também questão aí de alguns dias, esse podcast já está disponível e pode ser compartilhado por vocês também, pelos integrantes do grupo, enfim, e é mais um material de consulta. E como a gente tem feito nas edições anteriores, nós temos a produção de um e-book. Então, os participantes da live, né, os mediadores, os expositores, eles vão fazer depois um material escrito, e esse material escrito vai nos ser enviado para que nós possamos organizar o e-book. Esse e-book vai ser lançado no Congresso Nacional da Intercom, que este ano volta a ser presencial, de 5 a 9 de setembro, na Universidade Federal da Paraíba, em João Pessoa. As inscrições já estão abertas, vocês estão acompanhando, então se inscrevam, mandem seus trabalhos. E também vai ter o lançamento das lives. Então, o pessoal que está participando das lives e vai para o Congresso vai ter a possibilidade de ter esse momento de compartilhar com a gente o lançamento do e-book a partir das lives. Como está descrito no e-mail inicial do projeto das lives, que vocês receberam e fizeram adesão, esse texto ele pode ser em formato artigo, em formato de entrevista ou em formato de comunicação acadêmica. No máximo aí de 20 páginas, e a entrega tem que ser até o dia 1º de julho, para que nós tenhamos, então, tempo hábil para o Gênio que está aqui, que nos dá o suporte todo, fazer toda a correria da diagramação, enfim, da edição, para que a gente possa lançá-lo, então, em setembro, durante o Congresso da Intercom. Então, são esses três projetos derivados: canal do YouTube, podcast e o e-book a ser lançado no Congresso Nacional. Também queria, antes de anunciar a live de hoje, em nome da diretoria da Intercom, na pessoa do presidente, professor Dr. Geovandro Ferreira, dar as boas-vindas a todos vocês. E hoje nós vamos ter então a live de número 7, que é organizada pelo Grupo de Pesquisa Comunicação e Desenvolvimento Regional e Local. O tema da live é Convergências entre Comunicação e Desenvolvimento Territorial. E quem estamos recebendo hoje? Estamos recebendo o professor Valdir Roque Dalla Brida, da Universidade Federal do Paraná, a professora Mônica Frank Carniello, que é da UNITAL e da FATEC e é a coordenadora do Grupo de Pesquisa Comunicação e Desenvolvimento Regional e Local, e a professora Mariana Reis, vice-coordenadora do Grupo de Pesquisa,
a quem eu já passo a palavra, pois ela é quem vai fazer a mediação da live. Todos os detalhes, todos os bastidores já estão combinados, então fica aquilo valendo que combinamos. Lá para o finzinho eu volto para a gente fazer o encerramento. Mariana, seja bem-vinda, boa noite, boa live para vocês. Obrigada, boa noite. Obrigada, professor Rodrigo, pelas boas-vindas. Boa noite a todos e todas aqui presentes. Esse é um evento do Grupo de Pesquisa Comunicação e Desenvolvimento Regional e Local, no Intercom. Como bem o professor Rodrigo falou, hoje a gente vai discutir as convergências entre comunicação e desenvolvimento territorial, né? Dou mais uma vez as boas-vindas a todo mundo, né? Explicar para a gente deixar o microfone desligado durante as falas. Os professores vão ter um tempo de fala de meia hora cada um deles, e depois a gente vai abrir também para o debate. Né? Então, antes da gente iniciar, a gente queria agradecer mais uma vez à Intercom por essa oportunidade, né? O presidente Geovandro Marcos Ferreira, Anair Prata, nossa diretora científica da Intercom, pela organização das lives, né? Que são produtos, né? Que de uma situação tão difícil que era a pandemia, né? Surgiram produtos tão criativos como as lives, os podcasts e outros produtos aí, processos de comunicação, mostrando que a comunicação ela sempre se reinventa. O grupo de pesquisa Comunicação e Desenvolvimento Regional e Local é resultante da iniciativa da professora Maria Salete Talque Santos, da Universidade Federal Rural de Pernambuco, que mobilizou pesquisadores que produziam estudos sobre essa temática e em 2009 se constituiu como GP da Intercom. A gente agradece a Salete, professora Salete, que daqui a pouco vai estar presente aqui também acompanhando. A gente agradece pelo legado e também aos coordenadores que nos antecederam, professor Ângelo Brás Calu, também da Universidade Federal Rural de Pernambuco, a professora Magnólia Rejane Andrade dos Santos, da Universidade Federal de Alagoas. Obrigada pela confiança. Nosso grupo, a gente vai falar um pouquinho sobre como são os estudos, bem rapidamente, né, para não perder tanto, não que seja uma perda de tempo, né, mas para a gente também otimizar mais o espaço da fala e dos debates, mas para apresentar um pouco para quem está aqui pela primeira vez e ainda não conhece, e convidar todos e todas para participarem. Ele analisa processos que envolvem relação da comunicação para o desenvolvimento no território de contextos populares, tendo como objeto de estudo as instâncias de produção, circulação e recepção de mensagens, frente aos processos atuais de exclusão social e dinâmicas econômicas agrícolas e não agrícolas. Então, a gente busca compreender as práticas individuais e coletivas de gestão de mídia e conteúdo na perspectiva da construção do desenvolvimento regional e local e os processos de recepção, realçando o consumo de bens culturais e as mídias comunitárias em relação à comunicação em rede e os modos de interação transmediática, principalmente em relação à participação de populações jovens. Para compreender essa abordagem interdisciplinar, se faz necessário abordar teoricamente o desenvolvimento, né? Então, a chave da comunicação para o desenvolvimento. E a comunicação ela participa desse processo como elemento constitutivo e partícipe, né, dos processos de desenvolvimento. Então, essa relação, essa interconexão entre comunicação e desenvolvimento é o que a gente aborda no nosso GP, que vai trazer agora também na nossa live. Bem-vinda, professora Maria Salete Talques. Acabamos de falar da senhora, agradecendo o legado, acho que nos antecederam. E estamos muito felizes que hoje a gente está dando continuidade, né, a partir dessa live. E a gente convidou o professor doutor Valdir Roque Dalla Brida, pesquisador do CNPq, graduado em Geografia, com especialização em Economia, mestrado e doutorado em Desenvolvimento Regional e pós-doutorado no Instituto de Ciências Sociais da Universidade de Lisboa, Portugal. Atualmente é professor visitante da Universidade Federal do Paraná. Também é coordenador do PROPAT, grupo de pesquisa com participantes de várias instituições que aborda o patrimônio territorial como referência no processo de desenvolvimento de territórios ou regiões. Nessa fala, o professor vai nos apresentar uma abordagem territorial do desenvolvimento. Também vai participar do debate a professora Mônica Franck Carnelo, que é nossa coordenadora do GP, possui graduação em comunicação social, mestrado em Comunicação e Letras pela Universidade Presbiteriana e doutorado em Comunicação e Semiótica pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo. Realizou pós-doutorado na Universidade Metodista e também na Universidade do Minho, em Portugal. Atualmente é professora da Universidade de Taubaté e da Faculdade de Tecnologia de Pindamonhangaba, FATEC. Ela vai abordar as interfaces entre comunicação e desenvolvimento. Bem-vindo, professor Valdir, professora Mônica. A gente vai fazer um auxílio aqui, vou ajudar aqui na mediação,
Eu peço para quem quiser se inscrever, né, no final do debate, possa já interagir, colocar suas perguntas pelo chat, ou a gente faz o processo também de abrir o microfone, quem se sentir à vontade de também interagir. Então, mais uma vez, já ratificamos, vai ter os momentos de fala, o professor Valdir vai explanar, fazer a apresentação, cerca de meia hora, depois a gente passa para a professora Mônica e a gente abre aí para o debate. Bem-vindos, professor, vou já abrir sua... poder compartilhar. Todos veem já a tela. Professor, com o senhor. Fique à vontade. Então, uma boa noite a todos. Uma saudação especial ao grupo que coordena a Intercom. E faço isso na pessoa que eu conheço, com quem a gente trabalha já há mais tempo no projeto de pesquisa, a minha colega e amiga, professora Mônica. Então, só queria dizer que para mim é uma satisfação muito grande poder estar abordando um tema que pessoalmente me é muito nobre, muito interessa, fez parte da minha vida desde a minha formação no mestrado, doutorado, pós-doutorado e ultimamente agora, no final de carreira, estamos trabalhando nesse projeto de pesquisa que já foi referido e que conta com um bom número de pessoas e universidades, tanto do Brasil como de outros países. Já fui apresentado, então só queria agradecer aí a Universidade Federal do Paraná, o setor litoral e o Programa de Pós-Graduação em Desenvolvimento Territorial Sustentável, no qual estou no momento atuando. Pode passar o primeiro slide, por favor? Bom, como disse a colega, eu vou trabalhar o tema abordagem territorial do desenvolvimento, né? E eu começaria fazendo uma pergunta, partindo de uma pergunta, né? Qual o sentido de utilizarmos a expressão abordagem territorial do desenvolvimento? É importante você falar isso, porque para a gente que trabalha com isso, pode ser um tema conhecido, mas não necessariamente é para todos. E aí eu gostaria de dizer que se referir à abordagem territorial, na realidade, é conceber o território como como referência fundamental para quando se propõe, se estuda um determinado território a partir da dimensão socioeconômica, cultural e ambiental. Então, e aqui o conceito de território, depois vamos fazer referência do seu ponto de vista conceitual, e pensar na abordagem territorial do desenvolvimento, tendo o território como referência, implica em compreender o território como uma construção social, resultante de acúmulos herdados de um passado longínquo ou mais recente, e que se expressam no seu arranjo, arranjo espacial, no momento, num determinado momento histórico, nas suas dimensões social, econômica, natural, cultural, institucional, humano, intelectual. E essas dimensões compõem, constituem aquilo que nós incluímos, e aí gostaria que passasse o slide seguinte, no conceito de patrimônio territorial. Esse conceito do Brasil e América Latina é deveras pouco utilizado e em muitos escritos é substituído por um outro conceito, que é o conceito de capital territorial. Não é apenas uma questão de capricho de trocar capital por patrimônio. Nós, da geografia, que eu sou a minha graduação em geografia, entendemos que a expressão, a categoria teórica patrimônio tem um sentido mais adequado para se referir ao que nós estamos querendo fazer. Bom, aqui a ideia de patrimônio territorial se refere ao conjunto de ativos e recursos materiais e imateriais. Ativo como alguma riqueza, algum bem que esteja em uso, e recursos como bens ou riquezas que não estejam no seu uso adequado ou ainda são esquecidos, né? E a ideia do patrimônio material e imaterial, e aí, como falei, resulta de um acúmulo histórico, né?
e que se expressa de uma determinada forma a partir das suas diferentes dimensões. Então, quando falamos em patrimônio produtivo, estamos nos referindo à dimensão do patrimônio territorial, que se refere aos recursos financeiros, terras, maquinaria, e da mesma forma as demais dimensões, patrimônio natural, as paisagens, o patrimônio humano, intelectual, o saber fazer, a formação acadêmica. Então, percebam que nós estamos trabalhando tanto com elementos de caráter material como elementos de caráter imaterial. E aí, na continuidade, o patrimônio cultural, o patrimônio social, o patrimônio institucional. O entendimento desse conceito ele tem uma relação com a necessidade de se entender o todo na sua complexidade. Então, o patrimônio territorial é a expressão que está representado num determinado arranjo espacial, num determinado momento, nas suas seis dimensões aqui mencionadas. Pode passar, então? Seguinte slide, por favor. Bom, eu acho retorna, que acho que pulou um ainda, né? Pode ser? Ok. Ainda uma outra questão complementar, né? O sentido de se analisar o desenvolvimento a partir da perspectiva territorial, tomando o patrimônio territorial como referência. Eu uso um autor para responder essa questão, que para mim é muito grato, um autor da geografia, um paranaense do Oeste, né? Que tem muitos livros, e o último livro eu fiz questão de colocá-lo aí ao lado. Eu não li ainda, mas sei que traz com certeza algumas questões da maior importância. E esse autor diz que pensar a perspectiva territorial do desenvolvimento representa a construção de um paradigma contra-hegemônico, ou seja, contra aquilo que está dado como status quo, né? E ele diz aí que essa construção precisa ser feita necessariamente de forma participativa, dialógica e reflexiva, envolvendo as diferenças, as desigualdades, as identidades de cada lugar e território, sem se desligar do mundo necessariamente, né? E destacando as relações próximas de solidariedade, a cultura popular, a ancoragem, a artesanalidade, as práticas agroecológicas, enfim, os diferentes elementos com as suas diferentes expressões que estão num determinado território, né? Então, a ideia de pensar o território a partir como uma proposição contra-hegemônica. Bom, para se pensar a abordagem territorial do desenvolvimento, isso aqui resultou de um artigo que está publicado na revista ali da Universidade de Taubaté, 2020, e que foi utilizado, de certa forma, como as categorias centrais para se pensar o próprio projeto de pesquisa que foi feito referência no início. E utilizamos, então, aqui quatro categorias teóricas como centrais. A categoria território, entendendo o território como estrutura, né? Onde estão representadas diferentes dimensões, né? A categoria governança territorial, entendida como um processo de conversação socio-territorial com vistas à definição do futuro desejado territorialmente, né? O patrimônio territorial já referido como a forma com que se dispõem as diferentes dimensões do território, ou o que poderíamos chamar também de o arranjo espacial, representado pelas seis dimensões do patrimônio num determinado momento histórico, né? E que, como disse antes, resulta de heranças do passado histórico e recente. E aí o desenvolvimento territorial como a função da forma, ou seja, o patrimônio territorial está em função de quê? Em função das pessoas, em função do projeto socio-territorial de futuro desejado.
E aí a figura que está aqui nos dá um pouco essa síntese, né, de como pode ser, como estão relacionadas e interconectadas essas quatro categorias, e que resulta na categoria máxima, que é o tão falado desenvolvimento territorial. Pode passar, por favor? Bom, eu acho que, não sei se não passou um slide a mais, faço favor de ver, Mariana. Passa de novo? Ok, ficamos aí. Depois, retorna, por favor. Parece estar tendo algum problema técnico no rodar o slide, mas faça favor de retornar ao slide anterior. Não, está. O probleminha técnico precisa ser resolvido aí. Para trás, por favor. É aqui, professor? A isso, apresentação pode ficar travou, aqui. Né? Aqui, aí segue essa ordem, por favor. Tudo bem. Bom, talvez seja importante você fazer aqui um destaque, né, em relação à categoria território, né? Primeiro, além do que foi referido, e com isso a gente ter um pouco mais a noção, do ponto de vista epistemológico da palavra, né? Eu uso um autor, para ser um pouco mais preciso, um autor italiano, e ele fala aí que o território não existe na natureza, ele é produto histórico da ação territorial do homem numa relação dialética e coevolutiva com o meio natural. Então, isso é importante, a ideia de território como um produto histórico no processo de construção, né? A segunda ideia complementar, a primeira, que o território inclui a variável tempo, uma vez que o processo de constituição do território é um processo histórico e é fundamental para a compreensão da identidade do lugar, né? Por favor. Acho que... Ok? Precisamos... Retorna que você... Ele vem para esse? Não, é que você E o passou... anterior é esse aqui. Retorna um atrás, eu acho que você deve estar tendo... Esse? Aqui, esse a gente já passou, né? Aí o próximo Sim. É esse aqui, que o senhor falou. Aí o seguinte vem aqui. Ok. Bom, vamos adiante. Então, o segundo conceito que também está colocado aqui como uma categoria teórica importante para entender a abordagem territorial do desenvolvimento é o conceito de governança territorial. E um autor espanhol define governança como um processo de coordenação de atores, de grupos sociais e de instituições com o propósito de alcançar objetivos discutidos e coletivamente. Então, falar em governança territorial, estamos falando de um processo de conversação social que envolve os diferentes atores sociais que estão presentes num determinado território e com vistas à tomada de decisões, né, decisões sobre assuntos públicos, né, como, por exemplo, o planejamento e a gestão do território, né? Então, a segunda categoria importante. Pode passar, por favor? Ok. A terceira, e eu diria assim... Ah, voltou aqui. Talvez a Mônica poderia transformar esse arquivo em PDF, depois passar para mim. É, eu assim, acho que você essa tá tendo dificuldade, muito problema, né? Está Pronto, trabalhando. A gente estava nesse aqui, né? Ok, por favor. Ok, foi esse que a gente Mantenha aí. Bom, a categoria teórica de desenvolvimento territorial, ela tem uma relação muito, muito próxima, muito que adere à própria ideia, ou estrutura a própria ideia da abordagem territorial do desenvolvimento. E eu vou utilizar um conceito que eu reproduzi num artigo
publicado em 2015, e eu dizia lá naquele momento, e ainda considero uma expressão interessante, de que o desenvolvimento editorial pode ser entendido como um processo de mudança continuada, situada histórica e territorialmente. Ou seja, o desenvolvimento não é alguma coisa que tem um princípio, um meio e um fim. Ele tem muito mais a dimensão do processo, ou seja, um processo de mudança, um processo de ativação daquilo que existe num determinado território. E, claro, tendo essa ideia de que esse processo ele necessariamente está e precisa estar integrado em dinâmicas intra e supraterritoriais e globais, inclusive. E o que sustenta esse processo como elemento de importância é a potenciação dos recursos e ativos, ou poderíamos chamar assim de potenciação do próprio patrimônio territorial, né? Que são os diferentes recursos e ativos materiais, imateriais, genéricos, específicos. E aí, bom, qual é a finalidade de tudo isso? Eu falava lá no slide anterior da função, né? Seria a dinamização socioeconômica e a melhoria da qualidade de vida de sua população. Aqui eu acho que estão as duas expressões de maior importância para a gente entender o que tem a ver realmente com desenvolvimento e o que muitas vezes se utiliza no próprio conceito de desenvolvimento sem grande precisão teórica, né? A ideia de que o processo que possa ser chamado de desenvolvimento, seja desenvolvimento regional, local ou territorial, precisa ter a dimensão de dinamizar a economia e a própria sociedade, sentindo o resultado dessa dinamização socioeconômica, né? E a melhoria da qualidade de vida da população. Se essas duas dimensões não acontecem integradamente, ou se não acontece num grau superior, talvez estejamos falando muito mais de crescimento econômico do que desenvolvimento. Pode passar o seguinte? Ok. Bom, se nós fizermos uma síntese dessas quatro categorias conceituais, poderíamos ter esse desenho que está aqui à nossa frente, um pouco poluído, claro, mas que aos poucos a gente pode ir desmistificando ele. Primeiro, a ideia de território com o seu patrimônio territorial como referência, a acepção de governança como método na ação coletiva do território com vistas ao desenvolvimento territorial. Então, quando falamos de território, estamos falando de uma totalidade localizada, histórica e espacialmente, que tem um conjunto de ativos e recursos que aqui no conceito de patrimônio territorial está expressado nas seis dimensões, né? E que, através de processos de conversação social, né? E que não estamos falando de processos não conflitivos, pelo contrário, estamos falando de relações de poder, de disputa, de visões de mundo, que muitas vezes são contraditórias, essas visões de mundo que ocorrem no território, e que, em algum momento, consigam produzir alguma convergência nessas visões diferenciadas e consigam projetar um projeto de sociedade, de futuro, para aquele determinado recorte territorial. Então, aquilo que nós chamamos, então, de desenvolvimento territorial. Por favor. Santos? Professor, 5 minutos, está bem? Ok, estamos bem. Salvador, seguinte, por favor. Certo. Avançando. Ok. Para finalizar, nós fizemos uma brincadeira num artigo que publicamos em 2021, eu e mais alguns colegas, mas que ela pode ser considerada alguma coisa além da brincadeira, que nós chamamos aqui do decálogo da abordagem territorial do desenvolvimento. Ou seja, 10 pontos que nos ajudam, nos orientam para pensar o desenvolvimento a partir da abordagem territorial. Primeiro, já falamos, né, a abordagem territorial precisa estar sustentada em algumas categorias teóricas já referidas, governança, né? Território, governança, patrimônio, desenvolvimento.
segundo que metodologicamente o recorte territorial e a análise precisa ser visto como um conjunto de componentes e variáveis organizadas e interdependentes e integradas. Um terceiro, a necessidade de utilização de métodos de análise multidimensionais, multidisciplinares, e que considerem integradamente as variáveis em análise. E aqui está o grande desafio, né? E é um desafio que nós tomamos no projeto de pesquisa, a Mônica provavelmente falará um pouco disso, a necessidade que seja considerada a constituição do território na forma de redes, né? Um quinto ponto, a própria ideia do todo e das partes, da complexidade, da integração de todos e partes, né? Pode passar o seguinte, né? E com isso a necessidade de ter essa visão de conjunto, né? E um sexto elemento, a importância de considerar o princípio da incompletude e incerteza, ou seja, pensar o futuro de um determinado território no momento atual, no contexto nacional e internacional, no estágio tecnológico que estamos, necessariamente precisa sempre ter esses dois princípios da incompletude, da incerteza como presentes, né? Um sétimo ponto, entender que as configurações territoriais têm sempre necessariamente um caráter plural e estão prenhes de conflitos e contradições, né? Daí a necessidade dos procedimentos metodológicos considerarem essa situação e serem capazes de fazer a interpretação da realidade histórica e social, reconhecer essas articulações e conexões entre problemas e potencialidades, e, além disso, se isso não fosse suficiente, analisar as possíveis evoluções, né? Um oitavo ponto, né? A importância da gente desconstruir aquilo que nós chamamos aqui como elitismo teórico-metodológico, né? A ideia que muitas vezes leva à exclusão e ao silenciamento de sujeitos, de saberes, e de cosmovisões quando se pensa o futuro de um determinado território, né? E que nós preferimos chamar aí da necessidade da interfertilização dos saberes. O nono ponto, considerando a perspectiva do descentramento, a importância de privilegiar nas políticas de desenvolvimento territorial tanto os setores hegemônicos quanto as atividades tradicionais presentes no território, ou seja, o saber fazer, mas também as próprias atividades econômicas daquilo que nós chamamos genericamente as populações tradicionais. E, por último, que ao serem pensados alternativas de desenvolvimento, é necessário ater-se ao indicativo quanto à redistribuição equitativa de bens e serviços territoriais entre todos os habitantes dos territórios, respeitando o direito universal de usufruir dos benefícios quando utilizados, ou quando se impõe a preservação. Aqui está um pouco a ideia, ela está muito presente, principalmente na geografia italiana, né? Mas também perpassa a discussão que acontece na geografia na América Latina, no Brasil, né? De que as potencialidades que existem no território precisam ser pensadas como bens públicos, ou seja, um determinado uma cascata ou uma cachoeira que esteja presente num determinado território e que o fato da sua beleza possa servir para uma atividade de recreação, de passeio, que ela seja vista como um bem público e não um bem que passa a ser apropriado privadamente apenas com o objetivo do lucro. Bom, essas são algumas considerações importantes para a gente pensar aquilo que nós preferimos chamar aqui de abordagem territorial do desenvolvimento. Na nossa apresentação fizemos várias indicações de leitura. Quem tiver interesse depois de aprofundar, poderão estar disponíveis, né? E ficamos também abertos para o debate posterior. Pode fechar, então. Obrigado. Muito obrigada, professor Valdir, pela sua participação. A gente passa a palavra agora para a professora Mônica. Professora, quer que eu ajude a fazer a projeção? Quer projetar daí? Como prefere? Às vezes tem aquelas travadinhas, né, tecnológicas aqui que nos Mas se puder atrapalham. projetar, eu agradeço que a gente fica com mais liberdade aqui para a conversa aqui.
Então, enquanto você ajeita os slides, eu queria formalizar o agradecimento, primeiramente, né, à Intercom, acho que por oportunizar esses espaços de debate, né, de uma associação científica que é interdisciplinar na sua gênese, né? A interdisciplinaridade está no nome, né? Sociedade Brasileira de Estudos Interdisciplinares de Comunicação, e que acho que esse é o papel, né, de uma associação em fazer essas articulações e colocar, né, em contato pesquisadores de várias áreas do conhecimento para dar conta, né, dos fenômenos, enfim. E aí eu também queria agradecer muito a fala do Valdir e dizer que o convite foi absolutamente intencional e pontual, né? Exatamente porque essa apresentação, né, com absoluta consistência teórica, acho que converge e agracia aqui o nosso grupo de pesquisa aqui na Intercom. E, Valdir, você foi o protagonista da noite, eu vou usar a sua fala aqui para dar sequência, né, como coadjuvante aqui, para trazer, então, algumas reflexões, né, que são a própria origem, né, do nosso grupo de pesquisa, e cujo mérito, né, está na figura da professora Salete, que nos acompanha aqui. Muito obrigada, Salete, pela confiança e por toda a sua trajetória, né, para construir esse espaço junto à Intercom. E, enfim, trago essas reflexões aqui para nós pensarmos e darmos sequência, nos consolidarmos enquanto grupo, para pensar as várias abordagens e possibilidades que nós temos de pesquisas que estão dentro dessa temática. Mariana, não sei, pelo menos para mim aqui aparece com os slides do lado aqui, eu não sei se isso é relevante, talvez colocar no modo apresentação, no PDF. Eu não estou conseguindo fazer isso. Tá. Aqui. Então vamos, acho que vamos assim mesmo, sem problema, que acho que está num tamanho bom aqui, dá para enxergar os slides tranquilamente. Bom, então vamos lá, né? Então, a temática da noite de hoje, né, dessa conversa de hoje, é buscar essas convergências entre comunicação e desenvolvimento territorial, que são inequívocas, né? Acho que já temos uma trajetória que valida isso. Mas eu creio que a ideia é a gente fazer algumas reflexões e talvez pontuar alguns aspectos que possam ser bastante interessantes para pensarmos aí em possibilidades de pesquisa. No slide 2, eu apresento, fiz uma breve organização aqui da minha fala, né? Mariana está cortando um pouquinho, você podia diminuir o zoom? Aí, um maisinho, aí perfeito, aqui está perfeito, obrigada. Então, tentei organizar aqui esse momento, né? Primeiro em recuperar um pouco, pensarmos as fases, né, da pesquisa e como foi, já tem um percurso, né, esse debate. Ah, ficou perfeito agora. Tem um percurso esse debate, então tentei recuperar brevemente aqui, dentro do pouco tempo que nós temos, essas fases, né, de como se estabeleceu o pensamento científico acadêmico, no estabelecimento dessas interfaces entre comunicação e desenvolvimento, ou comunicação para o desenvolvimento, a pensar aqui, depois a gente vai refletir um pouquinho sobre essa nomenclatura. Depois eu gostaria de apresentar, e aí vai ser a interface mais consistente, né, com a fala do professor Valdir, de onde a comunicação se situa, né? Como que a gente situa a comunicação nesse escopo, nessa abordagem do desenvolvimento territorial, do desenvolvimento sob o prisma do território? Então, onde ele está, vamos dizer assim, onde a comunicação se situa no patrimônio territorial? É claro que, assim, é uma abordagem quase que pedagógica, didática, ou talvez metodológica, né? Esse é o nosso grande desafio. Visto que a comunicação permeia a própria vida em sociedade, ela vai aparecer em vários momentos, né? Mas a gente está fazendo esse exercício, inclusive aproveito, né, para evidenciar, conforme o professor Valdir comentou, que estamos num trabalho conjunto, né, com vários pesquisadores da área de desenvolvimento, exatamente buscando superar o desafio metodológico de como diagnosticar, avaliar, sistematizar, compreender esses processos, né, de patrimônio, do patrimônio de um território, de maneira operacionalizável, né, que seja
viável e cujos resultados possam ser amplamente publicizados e apropriados pelos vários atores sociais e institucionais de um território, né? Então, grosso modo, a gente tem um belo... É isso, temos um, assumimos um belo desafio e tem sido bastante produtivo e, enfim, aos poucos estamos compartilhando aqui os resultados dessa abordagem. E, por fim, eu ousei aqui sistematizar, né, as possíveis abordagens da comunicação para o desenvolvimento territorial, observando que muitas vezes, claro, acho que essa questão de que a comunicação faz parte dos processos, isso já está posto, já está evidente, mas muitas vezes isso é posto tudo no mesmo plano, tá? Comunicação, mas qual comunicação e que escopo? Então, eu ousei aqui fazer uma sistematização de possíveis abordagens da comunicação para o desenvolvimento e que estão estruturadas em um texto que vai sair, eu acho que em 15 dias, né? Já fizemos a revisão da prova, né, de um livro que vai sair pela Universidade de Taubaté com essa temática de comunicação para o desenvolvimento. O professor Valdir tem um capítulo e eu trago um outro capítulo também. Em breve, né, será anunciado publicamente, assim que for inaugurado aqui, né? Lançado de fato o livro. Então, vamos lá, vamos para o próximo slide e vamos pensar, né, na nossa premissa, né, que vai reger esse nosso pensamento aqui, esse nosso debate. Então, pensarmos, né, em uma teoria, um modelo teórico, né, de comunicação para o desenvolvimento depende, né, das concepções que se tem de desenvolvimento e de comunicação, né? E a fala do professor Valdir foi exatamente trazer essa abordagem territorial do desenvolvimento aqui para nos dar essa sustentação, né, para tentar buscar essas relações, né? Então, já temos vários elementos que já nos permitem fazer essa relação de comunicação e desenvolvimento. O próprio fato de ser do desenvolvimento precisar ser visto sob um prisma multidimensional, né? Valdir comentou, né, a questão da governança. A governança implica conversação, implica negociação entre partes, entre os atores envolvidos, entre os atores que vivenciam, constroem, né, que usam o território. Então, comunicação entra como esse elemento. Mas o que eu gostaria, né, também de deixar bem registrado, isso também tem um artigo que sustenta essa fala, que está na revista Redes, se eu não estiver enganada, né? Que a gente precisa, sem dúvida alguma, superar a perspectiva da comunicação como um instrumental, um mero instrumental, uma mera ferramenta do desenvolvimento, né? Se nós fizermos uma análise de vários planos de desenvolvimento em várias escalas, né, considerando todas as escalas governamentais, a gente vai ver que quando comunicação aparece, aparece de forma tímida ou como uma questão que é importante, mas insuficiente, que é a questão estrutural de telecomunicações. Então, infraestrutura, como disse, é importante, mas é uma abordagem tímida ainda, né? Ou muitas vezes aparece como um elemento de uma função de assessoria de imprensa, que também é importante, né? Mas são duas abordagens que ainda são tímidas, dado o papel que a comunicação ocupa na nossa sociedade contemporânea, né? E aí eu trago a leitura, né, de que nós, no conceito, né, de que nós vivemos numa sociedade absolutamente mediatizada, mais do que mediada, não é apenas a presença dos meios, né? Mas não existe uma separação entre mídia e sociedade, né? É um metaprocesso, né, em que as relações sociais, as práticas cotidianas, as escolhas políticas, os modelos de negócio, eles passam pelas tecnologias de mediação, portanto, mídias, né, e pelas empresas de mídia. Então, é muito mais do que uma questão de infraestrutura, uma questão de instrumental, né, uma questão funcionalista. Então, eu acho que temos dois prismas aqui para sustentar esse debate, que é o prisma, né, que Valdir nos trouxe brilhantemente aqui, da abordagem do desenvolvimento sob a ótica, né, do conceito de território, e esse conceito de comunicação
sob o prisma dessa ideia de sociedade mediatizada, né? Em que todas as relações elas perpassam de alguma maneira, são indissociáveis da própria existência dos processos midiáticos na sociedade. Então, isto posto, como é que a gente chegou aqui, né? Então, a gente teve várias fases, né, dessa compreensão de comunicação para o desenvolvimento, porque, de fato, houve várias fases, né, da própria transformação, né, do conceito. Isso, Mariana, obrigada. A própria transformação, né, do próprio conceito de comunicação e o próprio conceito de desenvolvimento. Então, aqui, no objetivo de dar uma aula aqui, né, assim, uma conversa aqui para a gente guiar um pensamento, mas eu tentei sistematizar aqui em décadas, talvez até de uma forma bastante simplista, mas o que eu gostaria é de fazer esse percurso para mostrar que essa compreensão que Waldir traz de desenvolvimento e essa abordagem de sociedade mediatizada, que, né, de forma muito rápida eu trouxe para cá, elas são um momento atual, uma construção sociohistórica da compreensão desses conceitos, a própria transformação da sociedade que nos levou a esse momento aqui para estabelecer essas relações, né, entre comunicação e desenvolvimento. Então, bem brevemente aqui, né, só queria relembrar esse percurso, né, que, obviamente, essa questão de a data é um referencial, né, para nós situarmos brevemente aqui, mas eu queria fazer esse percurso que se inicia, talvez, né, nessa abordagem da... Nessa primeira abordagem, né, da relação entre comunicação e desenvolvimento, que é a perspectiva da modernização, né? Aí a gente tem aqui os estudos do Wilbur Schramm, né, bastante do Daniel Lehner, bastante evidentes aqui, e que traziam uma ideia, né, de, lembrando que aqui a gente está no, vamos dizer assim, no auge da comunicação de massa, né, com televisão como protagonista, rádio ainda se mantendo com uma, né, bastante importância na sociedade. Então, aqui, uma concepção de desenvolvimento pautada, né, na ideia de uma reconstrução do mundo pós-guerra, pautado na industrialização, na ideia de países desenvolvidos e subdesenvolvidos, né, que isso já está bastante superada, essa leitura, né, mas em que, se, né, com base nessas concepções, a ideia de que as tecnologias de comunicação da época, comunicação de massa, seria um meio eficaz de difundir, né, tecnologias de países mais desenvolvidos para países considerados até então mais atrasados, né? Então, se a gente comparar com a premissa contemporânea, olha que lacuna, né? Olha que percurso que foi feito para a superação desse momento, que fazia sentido à época, mas que, né, estamos em outro momento. Né, a própria transformação da ideia de desenvolvimento, né, mais ou menos aqui na década de 70, e a difusão da teoria da dependência, nos permite ter um outro olhar dessa relação de comunicação para desenvolvimento, né, com base, né, na comunicação como um vetor, né, para a própria crítica do modelo importado de desenvolvimento dos países industrializados, né, e a crítica também à comunicação institucional das grandes agências globais, né, Banco Mundial, ONU, que entram com bastante força nesse momento, né. Fazendo pulos históricos grandes aí em função dos poucos minutos de fala, né, uma terceira abordagem é a perspectiva da participação situada aí na década de 80, e aí a gente tem e claro que todas essas abordagens deixam rastros, são pilares, né, seja de sustentação ou seja pilares que serviram de contestação e construção de um novo pensamento. Então, né, tudo isso é bastante importante para a gente chegar, né, na contemporaneidade. Então, aqui na década de 80, né, no Brasil especificamente, nós vivenciando um processo de redemocratização, né, Constituição de 88, trazendo uma outra leitura e com a comunicação bastante presente, né, nos conceitos de comunicação pública e os deveres, né, das instituições, então uma ruptura com o momento político anterior. Então, essa perspectiva de participação se formata, se valida legalmente, claro que na prática as coisas
não funcionam de forma tão, tão simples assim, mas a gente tem uma premissa conceitual, né, de que, né, que a participação ela é necessária. Olha aqui a base, né, para os processos de governança, né, que Valdir comentou na fala, né, na sua fala. Paulo Freire tem um papel forte aí, né, como um dos teóricos de sustentação. E aí vamos para a década de 90, quando, né, começa o processo, né, de revolução digital de forma mais com alcance da população comum, né? Então a própria emergência, né, da internet, claro que com bastante limites ainda, mas abre-se, né, uma perspectiva de uma conectividade global, né? Então a possibilidade de novas trocas aí de conhecimento e interação. Então, isso traz uma leitura bastante interessante também, talvez expõe as regiões, no sentido de dar visibilidade a algumas regiões que talvez estivessem ocultas, né? E que agora, de uma forma ou de outra, claro que a gente sabe que isso não é homogêneo, mas elas podem, de alguma forma, se fazer presentes, se fazer visíveis na mídia, né? Depois de um percurso, né, nos anos 2000, a perspectiva digital, né, global, que se intensifica, e aqui eu trago talvez uma, né, uma das pesquisadoras que eu acho que tem um olhar bem interessante, que faz essa ponte entre comunicação e desenvolvimento, que é a Dorothea Klein, né, que propõe um framework de análise, né, um modelo metodológico que exatamente permite responder a seguinte questão, né? Em quais condições, quando aplicado o método, né? Em quais condições que tecnologias de informação e comunicação ampliam as capacidades e as liberdades do indivíduo aqui ancorado na perspectiva de desenvolvimento do Amartya Sen, né? Então, aqui a gente já supera aquela fase entusiasta de que a mera presença das tecnologias de informação e comunicação vai resultar em bons resultados, vai trazer bons resultados para o desenvolvimento, e aqui já começa a ter um olhar mais consistente, quais são as condições, e já se percebem os limites também, né, de como combater as brechas digitais, né? Sim, as tecnologias das TICs são importantes, mas e as brechas digitais? Isso expõe as desigualdades que são, né, que combatê-las talvez seja o grande objetivo de qualquer processo de desenvolvimento regional, local ou territorial, né? E chegamos, né, a partir de 2010, talvez com mais desafios ainda, né, uma interação constante, mas com desafios que talvez nem imaginávamos que fôssemos enfrentar e que impactam diretamente nos processos de desenvolvimento, nos processos políticos, né? A formação das bolhas sociais, né? Nas redes sociais aqui como protagonistas e as empresas de mídia formando as bolhas sociais, gerando os antagonismos, as polarizações que temos vivenciado nos últimos anos, né? E que são diretamente relacionados, né, no efeito de como conduzir a sociedade, conduzir o território. Não temos respostas para isso, mas temos belos desafios e que só validam a relevância desse nosso debate aqui, né? As fake news, a pós-verdade, então são processos que temos que lidar e que fazem parte do nosso debate, porque impactam diretamente na dinâmica do território. Se puder passar, Mariana, eu agradeço. Então, aqui eu trouxe um modelo ideal, né, do que gostaríamos, qual é o nosso paradigma, qual é o nosso ponto de referência, o que gostaríamos, né, de ver nessa relação de comunicação para o desenvolvimento, né? Então aqui é mais talvez uma utopia ou um ponto de chegada, né, um ponto de convergência, né? Então talvez uma sociedade, né, um território no qual as pessoas desse território se comunicam rapidamente com qualquer lugar, baixo custo, né, de forma acessível. E que grupos que talvez, se não tiverem acesso à mídia hegemônica, possam se comunicar por outros canais, né? Olha que a perspectiva, né, de folk comunicação, da fazer interface aqui, né? Que possam criar ou ter, isso que não seja um impeditivo, né? Para o debate público, para acesso a fontes de informação, né? Aí vem a questão da necessidade da pluralidade de mídia, que talvez seja um dos grandes desafios estruturais aqui
né, do nosso país. E a ideia, né, também da comunicação como uma chance, né, um momento de oportunizar o feedback, né, da auditoria social, que aí entraríamos aqui na ideia de governança, fazendo a ponte com a fala do professor Valdir. Né? Bom, vamos lá para o próximo. Então, posta essa utopia aqui, né, eu trago aqui já uma interface mais pontual, né, que é resultante, obviamente está sintetizada aqui, mas que é resultante dessa nossa conversa, né, do grupo de pesquisa do qual Valdir e eu fazemos parte, né, coordenado pelo professor Valdir, em que eu gostaria de situar, né, em, claro, uma sistematização, né, pedagógica, talvez, ou metodológica, não sei, a comunicação está em todos os processos, mas uma tentativa nossa de buscar onde que está a comunicação no patrimônio territorial. Então, coloquei, né, junto com a equipe que discute, né, essa questão, essa dimensão do patrimônio cultural, entendemos que a questão da estrutura da mídia, aqui o sexto quadradinho aqui, ele é um dos componentes da dimensão cultural do território, né, e que está, né, dialoga aqui com esses outros componentes, né, a questão dos valores e códigos de conduta, que óbvio que existe a comunicação entre aqui, com ele, sem dúvida alguma, como uma perspectiva relacional, né? Quando falamos em valores e códigos de conduta, pensamos em multiculturalidade ou interculturalidade. Então, como que os diversos grupos culturais presentes no território dialogam ou não dialogam, né? Depois a questão dos saberes e fazeres da cultura, então, os saberes locais, as formas de transmissão desses saberes para outros grupos, de divulgação desses saberes, olha a comunicação também aqui, as manifestações culturais, né, e se elas são suportadas ou apoiadas por políticas públicas ou não, né, os equipamentos e políticas culturais, então, quais são os equipamentos de cultura existentes no território, se eles estão concentrados em bairros elitizados, em regiões centrais, se existe transporte para chegar nesses equipamentos culturais ou se eles estão desconcentrados. Então, né, olha quanta coisa para a gente pensar sobre a composição do patrimônio cultural de um território. E aqui a estrutura de mídia. Então, aqui a comunicação entra como elemento estruturante. Então, quais são os veículos, os meios e os veículos presentes naquele território, como se eles se articulam, se eles são plurais no sentido de nós temos a mídia comercial, comunitária, educativa, governamental, pública, existe essa diversidade ou não existe? Como é o acesso a essa estrutura de mídia? Qual é a cobertura dessa mídia, para ver se eles não deixam vazios, né, desertos midiáticos, como falamos, que estão fora da cobertura de interesse da mídia? Então, é só aqui na estrutura de mídia que a gente tem um ponto de convergência aqui entre comunicação e patrimônio territorial, né, fazendo a ponte com essa concepção trazida aqui, que é bastante profícua. E, por fim, né, a economia criativa. Então, quanto a cultura ela é estrutural, organizada de forma a gerar emprego e renda para a população local. Isso aqui dá um belo debate, né, mas já vou para os meus comentários finais aqui, acho que tem mais um slide só. Por favor, Mariana, então aqui só um título. Então, eu vou aqui para o grande finale aqui, que são essas abordagens de comunicação para o desenvolvimento territorial. E o que eu queria pontuar aqui, eu queria tentar organizar essa relação de comunicação para o desenvolvimento em dimensões, porque para a gente tirar essa ideia, a comunicação e desenvolvimento é a comunicação num único plano. Não, como que ele aparece, como que a comunicação aparece em um território, né? Em quais dimensões, em quais planos, né, que aparece, para não ficar com uma abordagem simplista às vezes, então temos meios de comunicação, então é favorável para o desenvolvimento, se fosse assim estaria simples, né? Então eu apresento aqui quatro dimensões, né, isso é por minha conta, é uma reflexão que eu compartilho com vocês, né,
A dimensão estrutural, que sim, né, precisamos compreender e discutir propriedade de mídia, distribuição espacial das empresas de mídia, a tipologia, né, de mídia, se é mídia comercial, se é mídia pública. Então, tem uma série de elementos, não vou me deter aqui em todos, porque eu sei que meu tempo está se esgotando, mas aqui nós temos essa questão estrutural, estruturante, né, da comunicação para o desenvolvimento. Em sequência, a outra dimensão que eu apresento é a dimensão institucional, né? Aqui nós temos vários aspectos. A própria existência, né, de um reconhecimento legal, né, de uma legislação que ampare, né, a comunicação pública para que as instituições públicas, né, atendam aos critérios mínimos, né, de transparência, de difusão, de publicização de aspectos que são de interesse da população. Olha aqui a questão, né, que tudo isso vai impactar em conhecer o próprio território. Conhecer o próprio território é fundamental para desenvolver sentimento de pertença, para conseguir se envolver, né, na governança territorial. Então, são questões que dá para fazer várias pontes, né, em relação à abordagem territorial do desenvolvimento. A questão do acesso equitativo a informações de interesse público e o próprio acesso equitativo à mídia, clareza, né, na distinção entre comunicação pública e comunicação governamental, né, a existência de canais de diálogo bilaterais, né, que permitam a participação da população. Particularmente, eu tenho algumas pesquisas desenvolvidas nisso e tem lacunas sérias, tanto na oferta quanto na... né, por parte da recepção e da ação da população, mas tem explicação para isso, né, mas isso é um outro assunto. Depois, na questão da dimensão relacional, né, como que os grupos, né, que debatem, que estabelecem a dialética no território, como eles se relacionam, eles têm voz, têm espaço na sociedade, como eles dialogam, quais são os canais, como ocorre a interculturalidade, né, desse ponto de vista dos vários atores sociais, né, institucionais que usam o território, né, na perspectiva do Milton Santos aqui. E, por fim, a dimensão perceptual, que entra aqui um elemento bastante importante, né, de como as pessoas percebem seu território, seu município, sua região, seu estado, não importa qual a delimitação, né, que imagem que elas têm perceptual, como que elas recebem. Aí entram as pesquisas no campo da recepção, né, da percepção simbólica, e que vai, sem dúvida alguma, estabelecer as formas de relação que os atores que constituem aquele território se relacionam com o próprio território, né? Então, isso é bastante, bastante importante. Então, trouxe aqui de forma bastante rápida, né, mas a minha proposta, né, é a gente pensar, né, a gente tem um acervo imenso aqui de pesquisas desse grupo e de outras pesquisas que trilham, né, essa relação de comunicação para o desenvolvimento, mas fica essa proposta de nós pensarmos, né, qual é o âmbito aqui da comunicação que estamos, qual a dimensão que estamos tratando. Agradeço, então, obrigada pela presença, por nos ouvirem, e agora, né, nos colocamos à disposição. Muito obrigada, professora Mônica. Ainda faltavam 5 minutos, eu não tinha avisado, porque, de fato, a senhora deixou aí um tempinho ainda. É, então, vou aproveitar esses 5 minutos aqui. Pode aproveitar, né, então. Para falar, já que, né, temos esses minutos, eu queria também destacar, né, a participação do professor Valdir, a coordenação do professor Valdir, de uma grande equipe de pesquisadores, né, nós somos, acho que, 32, né, e aí eu me faço aqui como, me coloco como a representante, né, da área de comunicação, acho que eu sou a única de comunicação no grupo, né, e com essa responsabilidade de fazer essa ponte entre grupos de pesquisa, entre as áreas do conhecimento, né, a própria área de desenvolvimento regional é essencialmente interdisciplinar, mas aí a gente precisa achar nossas entradas, né, achar nossos eixos e elos teóricos, que acho que é o que estamos fazendo aqui, pelo menos foi nossa intencionalidade, né? E
também convidá-los, né? A gente vai ter um outro momento, né, para isso, no dia 23 de maio, no Enampur, também vamos ter um debate, já com uma abordagem mais de explicitação de um método de pesquisa que estamos ousando aqui delinear. Pronto, usei meus 5 minutos. Passou. Muito obrigada. Maria, não posso usar... Pode falar. Sim, um sim, fica à vontade. A Mônica deixou? Não, eu ia só ressaltar... Bom, primeiro pedir desculpa das questões mais técnicas aí, que atrapalhou um pouco a minha fala, mas tudo bem. E dizer disso que a Mônica estava se referindo, de o quanto é desafiador a gente trabalhar de uma forma interdisciplinar, né? E a gente está se propondo nesse... Está se propondo, não é um trabalho que começou agora, começou já há mais de um ano, a pensar... Uma metodologia para a gente trabalhar o território a partir dessa visão de todo, da complexidade, da inter-relação das partes, de não ver, tentando superar estudos que normalmente ficam apenas numa dimensão setorial, né? Então, o pessoal da agricultura trabalha a questão, o pessoal do urbano, do planejamento urbano, enfim, cada um nas suas caixinhas, né? E aquilo que a Mônica está dizendo, que no dia 23 vamos fazer uma primeira explanação de um instrumental metodológico, é fruto dessa discussão. Somos 39 professores, são 20 universidades envolvidas, né? E eu tenho a honra de coordenar esse grupo todo. Temos desde filósofos, comunicadores, geógrafos, economistas, administradores, enfim. Essa é a experiência fantástica que estamos desenvolvendo, né? E essa fala do dia 23, numa sessão livre, é a nossa primeira manifestação pública em relação a um esboço desse instrumental metodológico, né? Então, ele é importante em função dessa complexidade que é pensar o território, a região, o município, a partir de uma visão multi ou interdisciplinar. É isso. E só queria salientar que a Mônica, como comunicadora, tem tido um papel importantíssimo, né? Porque nós, às vezes, somos bons pensadores e nem sempre bons comunicadores, né? E ela consegue fazê-lo de uma forma muito interessante. É isso aí. Obrigada, professor Valdir, pelas suas palavras. A gente vai abrir para o debate. Antes, eu já queria fazer um comentário que, por muito tempo, a gente ouviu falar, né, que os estudos de comunicação para o desenvolvimento estavam fora de moda, né? Tem um período assim, da academia e tem aqueles temas que acabam sendo os mais recorrentes, os que estão mais considerados mais atuais, né? Mas quando a gente passa a olhar, né, aquela linha do tempo, de como a gente foi olhando para o desenvolvimento e a relação com a comunicação em cada um desses momentos, inclusive em hoje, né, nos anos... Estamos aí no século XXI, no segundo decênio do século XXI, a gente para pensar como, na verdade, são estudos atuais, né, que vão se reinventando, né, o tempo todo. Então, a partir de 2010, a gente já começa a falar de redes sociais, já estamos em 2022, né, quais serão os desafios, né, que a pesquisa vai nos apresentar também. Algo que foi muito interessante, eu acho também que foi trazido na fala do professor Valdir, foi esse conceito do território, né? A gente aqui fala em desenvolvimento local, desenvolvimento regional, mas não tão diretamente trabalha com desenvolvimento territorial. Então, ele fala dessa questão do que é o território, como é que é desenvolvido esse conceito, né? Como é que ele é pensado, né? Para além de uma questão também de um espaço físico, uma conceituação política também, né? E me levou a pensar também na questão que a gente ultrapassa muitas vezes o espaço geográfico mesmo, né? Então, a gente está falando aí economia criativa, redes sociais, será que a gente pode falar de outro tipo de território, os territórios digitais, né? Outras comunidades que vão se formando, né, a partir de internet, né? Enfim, então, acho que dá muito pano para a manga aí para a gente começar esse debate. E vou começar já deixando uma pergunta, né, para os dois debatedores. Tem já uma pergunta aqui, mas eu vou fazer na sequência. Era um pouco falar sobre justamente esses desafios, né, da pesquisa interdisciplinar, porque a gente está na sociedade, com a sociedade de estudos interdisciplinares em comunicação, então, atrás do seu próprio nome, na sua própria essência, essa questão de se pensar de forma interdisciplinar. E aí pensar um pouco aí na pesquisa nos dias de hoje, quais são esses desafios que vocês levantam, né? Vocês fazem parte de um grupo de pesquisa com mais de 20 universidades, quase 40 professores. Então, um pouco, trazer um pouco disso, e na sequência a gente vai para a pergunta no chat.
Obrigada. Mariana. Se a Mônica quer falar, depois eu concluo. Como eu posso minimizar a minha imagem? Não estou conseguindo. Quando eu abro, ela toma a tela. Eu não sei. A gente está com essas questões de qual aprendizado do Zoom, né? Porque cada reunião, cada evento é uma plataforma diferente, a gente vai conhecendo. Eu acho que talvez tenha uma do lado direito da sua tela, talvez tenha assim, viu, com uma telinha, como se fosse uma telinha de cinema. Eu acho que ali dá para escolher como quer ver, se quer ver tela cheia, se quer ver de lado. Acho que talvez essa tentativa. Salete. Deixa eu ver. Você quer já fazer também uma pergunta, Salete, na sequência, porque de repente eles podem já responder. Eu gostaria de fazer um comentário, e não necessariamente nesta ordem agora. Você diz quando eu deverei falar, certo? Tudo bem, então. Então, professora Mônica, professor Valdir, quem começa? Bom, posso começar, né? Então, a pergunta em relação aos desafios da interdisciplinaridade, né? Acho que são muitos, mas são um enfrentamento que é absolutamente necessário, isso está posto, né? Que é resguardada na ideia da complexidade, né? Do Mohan, né? E outros autores. Mas eu acho que... Eu entendo assim como um desafio metodológico, que acho que é o que estamos enfrentando, né? Como operacionalizar pesquisas que demandam uma flexibilidade, né? E abarcar vários marcos teóricos de sustentação. Acho que esse é um aspecto. Eu acho que outro aspecto que talvez seja um desafio, né, é a nossa própria mentalidade, né, de fazer essa mudança de mentalidade, porque nós, pelo menos nós mais velhinhos, né, nós fomos criados numa abordagem ainda disciplinar, né, ainda que com alguns avanços, talvez nos debates de sala de aula, mas a própria estrutura das universidades é disciplinar, nós temos curso disso ou daquilo, né, então, né, os próprios currículos ainda são disciplinares, né? Claro, existe né, às vezes a incorporação de uma disciplina de sustentação de outra área do conhecimento, né? Já foi mais engessado do que isso, mas talvez seja insuficiente ainda para a gente superar talvez alguns vícios, né? Como pesquisadores de romper do nosso olhar de um ponto de vista que é um ponto de vista possível, né? Mas não é o único. Eu acho que assim, me sinto privilegiada, na verdade, de trabalhar numa equipe em vários momentos, no próprio mestrado, no qual eu sou docente, né, já há 16 ou 17, já perdi a conta já, né, mas que é formado né, ele é absolutamente interdisciplinar, os colegas são cada um de uma área do conhecimento, isso, né, me foi posto como um desafio quando eu era uma recém-doutora, e eu acho que isso foi uma escola, né, uma escola, assim, de abrir o olhar, então foi bem interessante. E reforço, né, o papel das associações científicas, né, estamos aqui, né, né, guarda-chuva aqui da Intercom, que nos abre esse espaço, né, eu acho que esse é o papel, né, das associações, de abrir espaços de novas combinações, novos olhares, que às vezes não dá certo, outras vezes nem tanto, mas é um lugar de experimentação, né, de como usar a ciência para fazer a leitura do nosso mundo, né. Professor Valdir? Talvez, Mônica, eu ajudaria a responder a pergunta. Essa questão foi um tema das nossos primeiros encontros, e a gente teve um desafio a mais, que foi, iniciamos o projeto no período da pandemia, e nós tínhamos a dificuldade, o nosso único instrumento era nos vermos pela telinha que não estamos nos olhando hoje, né? Então, talvez isso tenha sido um problema, mas de certa forma deixou de ser um problema, porque a gente conseguiu reunir nós do Brasil com argentinos, com pessoas de vários países do mundo que presencialmente, a não ser em grandes projetos com grandes financiamentos, que não é o nosso caso, né, conseguiria fazer isso. E uma segunda questão importante. Talvez a questão mais importante é que a gente começou lá no início
a pensar, bom, nós precisamos pensar a partir de que base epistêmica nós vamos dialogar. Né? Então, acho que esse foi o primeiro momento. E aí a gente, por exemplo, a gente definiu, não, quais os campos epistêmicos que servirão como base para nós podermos estabelecer um diálogo, eu da geografia, a Mônica da comunicação, um sujeito lá da filosofia, da sociologia, da economia, da administração, enfim. E aí a gente definiu, né, a partir de que campos epistêmicos, né? E cada um desses campos epistêmicos, é claro que eles interpõem implicações quanto à forma como vamos observar, olhar para o objeto, né? Em função dos seus princípios orientadores, né? Então, por exemplo, claro que um dos campos epistêmicos definidos foi a chamada nova teoria dos sistemas. Por quê? Porque nós estamos falando em multidimensionalidade, em interdependência, a própria perspectiva da complexidade, perspectiva dialética também, tomando um pouco de água lá da discussão sobre a decolonialidade, a própria perspectiva do descentramento, enfim, essa ideia de primeiro definirmos campos epistêmicos a partir dos quais nós todos passaríamos a orientar a nossa fala, a nossa discussão, né? E aí, a partir desses campos epistêmicos, nós chegamos a definir, bom, mas quais categorias teóricas vão ser centrais para a gente discutir desenvolvimento territorial numa perspectiva multidisciplinar? E aí a gente chegou naquela síntese que eu falei, que eu usei na minha fala, né? A categoria território, governança territorial, patrimônio territorial e, por fim, entendendo o desenvolvimento territorial como a função de tudo isso, ou seja, para que estão colocados, no caso, esses elementos aí, né? Então, acho que essa questão é uma questão de ordem, vamos dizer assim, teórica, epistêmica, né? Mas que serviu como um primeiro momento, né? E aí eu lembro que numa das primeiras reuniões, né? A gente não tinha muito claro essa questão, e uma professora lá do Cariri, do Nordeste, né, perguntava assim: bom, mas professor, a gente precisa definir, bom, a partir de que campo epistêmico nós vamos fazer as análises, porque isso vai implicar na própria orientação. E eu acho que isso foi o ponto de partida importante e que permitiu essa fala entre os diferentes, né? Então há um limite, né? Que é a própria abordagem, no caso, abordagem epistêmico-teórica, e que tem implicações, claro, né? Na questão metodológica, né? Então acho que isso foi importante, fundamental. Obrigada, professor. Professora Salete, quer fazer seu comentário agora? E na sequência a gente vai para a pergunta de Keliane. Por favor. Posso fazê-lo. Bem, boa noite a todas e todos. Eu quero inicialmente parabenizar o professor Valdir. Valdir, você é indispensável à nossa vibe aqui do nosso GP. Certo? Mônica, convida este cidadão para participar conosco do GP, porque a questão da interdisciplinaridade, Valdir, tem sido o grande desafio nosso, militantes e estudiosos da comunicação. E quando a gente encontra alguém, não é, que coloca isso num plano operacionalizável do ponto de vista da teoria e das metodologias, isso é um encantamento para nós. Então, parabéns. Você diz que não é comunicador,
mas você utiliza muito bem todas as categorias indispensáveis a um discurso comunicativo. Tem objetividade, concisão, precisão e integralidade o seu discurso, certo? A gente aprende isso nas aulas do jornalismo e eu estou dizendo que você é um grande comunicador. Parabéns. Agora eu me dirijo à Mônica. Mônica, parabéns por essa iniciativa. Não é? Eu sempre digo que comentei com o Magnoli, com outras pessoas, que foi uma sorte enorme desse GP conseguir a coordenação entregue a uma pessoa como você e como a Mariana, que são pessoas, além de competentes, comprometidas em fazer que a coisa caminhe. E isso vocês estão fazendo lindamente. Agora, eu gostaria de fazer um comentário, Mônica, sobre a sua afirmação, não é, da sua preocupação em superar a comunicação como instrumento. Isso é uma preocupação nossa também, Mônica, porque a comunicação, principalmente nessa esfera que trabalhamos, da comunicação para o desenvolvimento territorial e local, ela é processo que conduz e possibilita as ações. Então, esta semana, discutindo na minha universidade caminhos para a extensão universitária, eu falava em desenvolvimento territorial, dizendo da essencialidade da comunicação nesses processos. E para que as pessoas, porque tinha colegas e tinha estudantes também, na ocasião, nós formamos um GT, para, aliás, um GT, um grupo de trabalho, para estudar os caminhos do desenvolvimento territorial via extensão universitária. E eu fiz um pequeno exercício para mostrar como a comunicação ela é o próprio processo no desenvolvimento territorial. Se não porque as ações de comunicação todas são voltadas para encorajar a solução de problemas graves do autodesenvolvimento econômico e social das comunidades de contextos populares, rurais e urbanos. Articular ações ambientais, econômicas e sociais com vistas ao desenvolvimento sustentável via redes. Promover o empoderamento das associações populares, fortalecendo as lideranças e os conselhos municipais. Sustentar a criação no plano organizacional de associações comunitárias e cooperativas. Garantir a participação das mulheres e dos jovens na produção econômica e cultural da comunidade. Articular a concertação entre organizações governamentais, não governamentais e população local. E, por último, viabilizar ações permanentes de educação, treinamento e assistência técnica que possibilitem a construção do desenvolvimento territorial sustentável. Então, eu fui procurando verbos que indicassem as ações que a comunicação não é possibilita dentro desse processo de desenvolvimento territorial. Obrigada, gente. Obrigada, professora Salete. Já vou emendar com a pergunta de Kellyanne, devido ao nosso tempo. Ela pergunta se as bases teóricas de comunicação comunitária desempenham um papel na comunicação para o desenvolvimento e se também a perspectiva da economia política da comunicação tem lugar nessa pesquisa.
Talvez eu comece, Mônica, que eu queria agradecer as palavras aí da professora e dizer que, bom, um pouco menos, eu me sinto um aprendiz, né? Apesar dos meus 54 anos em sala de aula, claro, não na universidade, mas desde lá do primário, passando pelo ensino básico e os últimos 25 anos envolvido na universidade, em graduação, pós-graduação, mestrado, doutorado. Então, dizer de que todos nós fazemos disso tudo um aprendizado, né? E eu espero, já nos meus 70 e poucos anos, talvez deixar para as novas gerações dar a continuidade, né? E os elogios que a senhora fez para a minha pessoa e para a Mônica também, eu estenderia ao grupo todo, né? Eu, esses dias atrás, numa reunião, quando a gente estava com algumas encruzilhadas na nossa discussão, principalmente pensando, bom, qual é o caminho metodológico que a gente precisa galgar para realmente entregar aquilo que o projeto se propôs, que é pensar um instrumental multidimensional, né? E aí, nesse momento, eu até brincava com as pessoas, olha, eu sinto que coloquei vocês todos, os 30 e poucos, né, nessa encruzilhada, nessa enroscada, né? Então, é um aprendizado coletivo, né? Então, dizendo que a gente se sente como um aprendiz junto, né? Por acaso sou o coordenador, mas não sou com certeza a pessoa mais importante, tem outras pessoas no grupo que têm uma contribuição importante. Mas eu queria só fazer um comentário rápido em relação à pergunta, Mariana, e vou deixar para a Mônica responder de uma forma mais qualificada, né? E apenas me veio à mente a discussão, já fazem algumas duas décadas, três atrás, quando se começou a falar na imprensa comunitária, ou nas rádios comunitárias, né? Então, e a minha impressão, bom, em primeiro lugar, da importância que esses instrumentos de comunicação teriam ou poderiam ter para a inclusão social, para ser uma voz dos que não têm voz na imprensa tradicional, etc. Tal. E algumas experiências que eu passei por quatro universidades, principalmente nos últimos 20 anos, é que quando elas acabam sendo assumidas pelas universidades ou até por associações, elas acabam numa função muito instrumental e esse papel de ser a voz da comunidade muitas vezes passa a ser um papel menor, né? E apenas eu dizia, bom, eu diria de que tem um papel da maior importância, né? Tem um papel da maior importância, mas eu diria assim, infelizmente a mídia tradicional não faz esse papel, né? Aliás, se você escutar um noticiário, um discurso dos políticos que vão fazê-lo daqui uns dias aí, quando já estiverem em campanha, eu sempre falo para os meus alunos de que, com certeza, a palavra desenvolvimento é a palavra mais maltratada na comunicação da imprensa tradicional, né? E na maioria das vezes, para não se dizer todas as vezes, né, ela é confundida com a própria noção de crescimento econômico, de progresso, de modernização e não de Professor, desenvolvimento. eu vou ter que cortar o seu raciocínio. Estou nessa infeliz função hoje, que o professor Rodrigo já chegou aqui para a gente poder finalizar. Agradecer mais uma vez a participação do professor Valdir, né? Infelizmente, a gente tem esse tempo curto, é diferente, né? No ambiente de sala de aula, no espaço universitário, que a gente pode ficar um pouco mais livre, Ah, né? Em legal. relação a isso. Professor Rodrigo, professora Mônica, consegue fazer uma última palavra para se despedir? Sim. Sim, Obrigada. você bem breve. Eu gostaria de fazer o convite a todos aqui presentes e também aqueles que acompanham o grupo,
para participarem, né, do nosso evento, que vai ser em setembro, do nosso grupo, submeterem seus artigos. Serão todos muito bem-vindos. E desculpa, perdi a voz aqui também. Acho que eu perdi a voz. Então, são todos muito bem-vindos e continuaremos esse debate, então, durante o evento e nos nossos outros encontros parciais. Muito obrigada. Obrigada a todos e todas pela participação. Rodrigo. Obrigado, Mariana. Parabéns a todos aí pela condução da live, bem pontual. Queria dizer que me surpreendi o professor falar que tem mais de 70, não está aparecendo. O professor está muito bem. Parabéns pela explanação. E acho que algumas coisas importantes, né, que o grupo traz para esta live. Primeiro, essa questão do interdisciplinar que vocês falaram e o próprio espaço da Intercom para isso. Né? E eu vejo hoje como a gente discute tanto, né, que a comunicação veio de uma natureza interdisciplinar, de outras áreas, e hoje a gente percebe, como acho que a Mariana falou um determinado ponto, né, que talvez aquela história, a comunicação para o desenvolvimento estava defasada, mas não está, e eu percebo que hoje, nesse mundo cada vez mais interdisciplinar, a comunicação, na verdade, parece que inverteu o papel e acaba sendo a mãe de todas, digamos assim, né, porque todo mundo precisa se comunicar, seja lá de que forma seja necessário. Então, acho que essa é uma questão bastante interessante que vocês abordaram. E aí eu me lembrei na apresentação da Mônica, que nós estamos na live dentro do guarda-chuva da Cátedra Intercom em Comunicação e Informação José Marques de Mello, e não tem como não lembrar quando você coloca ali as suas dimensões para discutir comunicação para o desenvolvimento. Até anotei aqui a dimensão estrutural, a dimensão institucional, a relacional e a perceptual. Isso me lembrou muito o professor Marques, porque o professor Marques era um grande adepto, né, das organizações, dos esquemas de organização, das cartografias, aí falando de um termo mais correlato à geografia. Então, me fez lembrar muito esse trabalho que o professor Marques tinha, até como orientando que fui dele. E aí, quando você faz essa proposta, né, essas propostas de dimensões, eu acho que vocês, como grupo, né, claro que a Mônica apresentou, mas é um trabalho do grupo, vocês se aprofundam nisso e jogam luz a questões interessantes que nem sempre estão perceptíveis, que vão se amarrar muito bem com o que o professor Valdir fala agora no final, do papel da mídia convencional que maltrata a palavra desenvolvimento. Então, a importância do grupo, a importância dessa pesquisa, a importância da comunicação disso, quando vocês demonstram que o grupo junta pessoas de naturezas diferentes, de áreas diferentes, geografia com comunicação e outras dezenas de pesquisadores que vocês falam, isso dá uma dimensão muito importante para o trabalho de vocês. Então, isso demonstra que vocês são necessários ao campo, que vocês são necessários à Intercom como grupo de pesquisa também, para desenvolver, e que vocês continuem sem a minha presença, sem a minha aparição na porta em João Pessoa, para encerrar a discussão, como disse a Mariana, a gente tem algumas funções chaves. Então, nós tivemos hoje a live número 7 da quarta temporada, Convergências entre Comunicação e Desenvolvimento Territorial, organizada pelo GP Comunicação e Desenvolvimento Regional e Local da Intercom, agradecendo muitíssimo a participação do professor Valdir Roque, da Labrida, da Universidade Federal do Paraná, professora Mônica Frank Carniello, da UNITAL, Universidade de Taubaté e da FATEC de Pindamonhangaba, e a Mariana Reis, a Mônica, que é a coordenadora do grupo, e a Mariana Reis, que é a vice-coordenadora do grupo, que fez a mediação aí de uma forma brilhante também. Agradecendo a todos que participaram pelo Zoom, que participaram pela rede social, no canal da Intercom no Facebook, deixando o convite para todos vocês para quinta-feira às 18 horas estarem aqui conosco, quando faremos a live número 8, organizada pelo Grupo de Pesquisa de Cinema, que vai ter o tema Gêneros em Questão, Reconfigurações e Hibridismos na Ficção no Cinema. Estarão aqui conosco Alfredo Súpia, da Unicamp, Pedro Maciel Guimarães, da Unicamp também, Bernadette Lira, da Universidade Federal do Espírito Santo, Rodrigo Cases, da Universidade Federal Fluminense, e a Jussiele Oliveira, da Universidade Federal da Bahia, para os debates. A mediação das professoras Luísa Luz Varg, da Unicamp, e Luísa Alvim, da Universidade Federal do Rio de Janeiro. A todos, muito obrigado pelo carinho, pela audiência de hoje. Até a próxima. Bom trabalho aí para vocês. Nos vemos em João Pessoa com o grupo e continue com a gente acompanhando as lives da Intercom, que continuam até 28 de junho. Boa noite, gente. Tchau, tchau.